Que isso? Que isso? Ah, pronto. Pronto. Foram visitar um vulcão em erupção e queriam o quê? Vocês estão vendo essa fumaceira saindo do pico do vulcão. E vai lá pra quê? E outra, quem foi o infeliz que levou o cachorro? O cachorro não queria estar aí. Momentos antes do negócio acontecer, com certeza. Olha a merda que deu. Olha a merda que deu. Se você for fazer uns negócios desse, vai sozinho. Não convida ninguém, porque as pessoas vão cortar relação com você. E o mais importante, não leva o seu cachorro. Seu cachorro não quer participar disso. Porque senão, ó... Todo mundo feliz antes, ó. A fumacinha já saindo. Era papo de correr já, ó, nessa fumacinha. Ó. Olha o que deu. A merda que deu. Toma. Toma lava. Toma lava na cara. E o cachorro ali, coitado, não sabe o que faz.